Olá! Hoje está acontecendo aqui em Canela a última etapa do campeonato gaúcho de motocross. Promoção da Federação Gaúcha junto com o nosso Canela Cross Club. Isto causou particularmente a mim, os canelenses, muita emoção, porque isso é um tipo de esporte radical, diferente, que traz para a Canela muito turista. Obrigado a vocês que vieram de fora, vieram prestigiar a Canela. A gente fica muito satisfeito. Obrigado para o pessoal de Canela que organizou, junto com a Associação do Motocross do Estado, todo esse evento maravilhoso.